galera, estamos aqui no meio da Robô Challenge Brasil. Mostrar pra vocês nossas duas conquistas de hoje. Nós estivemos competindo com o seguidor de linha Pro, seguidor de linha Júnior, Mini Hockey, Hockey Pro, Sumô 3kg autônomo e rádio controlado, e Mini Sumô autônomo rádio controlado, e o Lego também. Hoje a gente está levando para casa o terceiro lugar do Mini Hockey e o segundo lugar do Hockey Pro, onde nós podemos estar validando todos os nossos projetos, verificando tudo o que a gente pode fazer para a próxima rodada, para a próxima partida, para os próximos campeonatos. Estamos muito felizes de poder compartilhar com vocês os nossos dois troféus.